A cidade mexicana de San Cristóbal de las Casas, no estado de Chiapas, é uma das que o Papa Francisco vai visitar. O líder católico chega ao México no dia 12 de fevereiro. As comunidades já estão se preparando para receber o sumo pontífice. Os investimentos em obras para receber o visitante especial estão despertando críticas por parte de alguns moradores. Se você observar, há um monte de gente com os pés descalços, um monte de fome neste país e não só aqui, em toda a América Latina. Não se empapeçou na ideia. Eu não gosto muito da ideia, só espero que o Papa tenha a capacidade de ver a situação e muitos problemas que existem em Chiapas. De ver a situação do estado de Chiapas, porque há muito problema no estado de Chiapas. Viene principalmente com o mensagem. Vem com uma mensagem de paz, com uma mensagem de unidade para San Cristóbal e para Chiapas. E é muito importante, porque é um líder mundial. Para nosso Chiapas é muito importante, porque é um líder mundial. O México é o segundo país com maior população católica do mundo.